Eu sou o Dr. Bruno Naves e este é o Minuto Vascular. Hoje em Mineirês. Trem bom é cuidar da saúde sua. Acordar cedinho, tomar um cafezinho, pedacinho de queijo, bater perna o dia inteirinho, trabalhando duro, honestamente e sem falar mal de ninguém. Trabalhou o dia inteirinho, a dormir cedinho e mais um pedacinho de queijo. Simples assim. Trem bom, senhor, é cuidar da saúde. Um forte abraço. Orgulho de ser mineiro.